multidão bem numerosa o apertava. Certa mulher doente se aproximava. Ela sofrera, mas com esforço ali chegou. E temerosa, seus vestidos lhe tocou. Ela pensava que Jesus não percebera que a fonte de sangue que tinha lhe secou. Mesmo sabendo que sarou, foi porque crera. Jesus pergunta quem por fé em mim tocou. Senhor, fui eu quem te tocou. Senhor, fui eu quem te tocou. Minha alma aflita procurava por ti, Salvador. Senhor, fui o Senhor quem te tocou. Senhor, fui eu quem te tocou. Olhando ao redor, quem lhe tocara? Porque virtude do seu corpo lhe saiu. Ele bem sabe que a bênção só recebe a quem por fé toca nas vestes do Senhor. Os teus discípulos responderam que são tantos que passam perto do poderoso Senhor. Mas Jesus Cristo bem conhece os corações. Alguém tocou-me como ovelha em seu pastor.